Lucinho Barreto, não. Lucinho? Lucinho o quê? Eu já escutei falar, mas não conheço pessoalmente, não. O que você acha que ele é? Super-herói. Cantor? Ele é um He-Man, assim. Pior que eu nunca vi essa pessoa mesmo, gente. Parece ser uma pessoa animada. Pode ser um ator, por exemplo. Cheirando as palavras? Olha, cada um tem um sentido de uma forma de dizer. Animado, eu de festa. Não. É um doido esse cara, mano. É louco esse cara. O programa de televisão combina com ele. Lanterna Verde? Bem polêmico. Apertando o nariz, mas ele não vai só o nariz em cima da Bíblia.